Bom, foi difícil, mas a equipe sub-17 do Botafogo venceu o Batatais na tarde desta quinta-feira aqui na Arena da Fonte, em Araraquara, e garantiu uma vaga na final dos 58º Jogos Regionais. Estou aqui ao lado do técnico Rodrigo Fonseca. Rodrigo, foi difícil. O time do Batatais é um time experiente. Vocês já haviam jogado com ele na estreia da competição, perdido por 1-0. Hoje foi diferente, vitória e a vaga na final. Contente? Contente, muito contente. Acho que... parabenizar toda a minha comissão técnica, né? Os jogadores, pelo empenho, principalmente os jogadores tiveram hoje. Sabíamos que era um jogo muito difícil, uma equipe mais experiente, uma equipe já mais velha, né? Principalmente com muito mais força do que os nossos garotos. Então, a partir do momento que você conhece o adversário, a gente procurou neutralizar algumas situações. Você vê que no primeiro tempo o adversário não passou do meio, né? E a gente criando oportunidade de gol, fizemos esse gol no início. Aí a gente se fechou atrás e no finalzinho do jogo é aquele desespero natural que a equipe começa a levantar a bola dentro da área do adversário quando está perdendo, e a gente tomou aquele sufoco natural, né? Porque ainda faltando um pouquinho de amadurecimento quando a gente roubava essa bola, de valorizar essa bola e descansar quando a gente tinha a bola. A gente não fez isso no final do jogo, por isso sofreu aquela pressão final. Mas parabenizar mais uma vez os meninos pelo empenho, pela vontade. Para quem estava desacreditado, hoje nós estamos disputando a medalha de ouro. Fonseca, você já não contava com dois jogadores machucados, o Túlio Souza e o Eric, e agora você perdeu também o Jovino na partida de hoje. É um jogador que te preocupa ou você acha que pode ter ele já para a final de amanhã? Eu espero que ele esteja bem, porque hoje na função que o Jovino faz seria o Eric. Então os dois fora, fica difícil para a gente estar montando essa equipe, né? A gente conversando, passando algumas situações, eles se adaptaram dessa nova maneira que nós jogamos. E agora já perder novamente, principalmente o primeiro jogador que faz a linha de quatro, que ele, ninguém faz essa função. E ele é um jogador que vem de trás e tem qualidade com essa bola para armar. Infelizmente, se ele não poder jogar, vou ter que esquentar a cabeça um pouquinho e fazer alguma outra situação para que a gente possa montar uma equipe forte para disputar a final. Na final de amanhã, Ribeirão, o Botafogo enfrenta o vencedor de Américo Brasiliense e Barretos, que ainda jogam na tarde de hoje. Você conhece alguma coisa dessas equipes? Tem preferência por algum adversário? Final de competição não tem que ter preferência. Aquilo que vier, tem que enfrentar. Não tem como correr, né? Então, a partir do momento que você chega na final, o adversário que nós fomos enfrentar, independente de ser Américo ou Barretos, eu vi o Barretos jogar, fisicamente são jogadores muito fortes, né? Tem uma força tremenda. Alguns jogadores, até no elenco do profissional do Barretos, conheço a comissão técnica, né? Que é o Simão e o Leco. Então, me passaram conversando com eles dessa situação. O Américo não conheço, não tive a oportunidade de conhecer, mas... se chegar na final, ninguém chega por acaso. Alguma coisa de bom tem. Parabéns aí pela vaga na final e um bom descanso, porque a final já é amanhã, né? Exatamente, né? A gente tá descansando jogando, né? Então é um jogo em cima do outro. É por isso que a gente tem que parabenizar o empenho, principalmente a preparação física que vem sendo feita, porque não é fácil você jogar todo dia, né? Então tem que parabenizar o trabalho do Falso, da comissão, mais uma vez, porque sozinho ninguém chega numa final. Então tá sendo uma coisa gratificante estar junto com o pessoal aqui. A gente se uniu aqui e por isso que a gente chegou na final. Obrigado, então, ao técnico Fonseca. Eu relembro, a final amanhã, sexta-feira, aqui na Arena da Fonte, às 3 horas da tarde, o Botafogo vai enfrentar o vencedor de Américo Brasiliense ou Barretos, que jogam na tarde de hoje, e nós estaremos aqui presentes para filmar, fotografar e levar ao torcedor botafoguense todos os detalhes. Para a TV Botafogo, aqui de Araraquara, Rogério Morotti.